esperando o... Fala, galera! Estamos esperando a van... O Motoca... Motoca... São... Que esqueceu da gente. 8:30. E era pra gente sair daqui 8 horas, então provavelmente a gente vai perder... O Daniel tá fazendo um unbox da Razer. Não é pra comer não, hein, Túlio? Esse aí não pode comer, viu? Esse aí não alimenta não, Túlio. Essa bota não foi bom. Tá puto. Isso aqui? Cadê o Cami? Olha só, é o garoto aqui, ele tá pronto pra ir pro... Como que é? Chamou ele? Dá um tchau, cara. Você tá pronto, Cami? Tá pronto? Coreano no seu habitat natural. Acabamos de chegar aqui no aeroporto. Em aproximadamente 40 minutos nosso voo sai. Já era pra estar começando o embarque, mas infelizmente não tem nenhum movimento ali. Marcelo. É com o narrador oficial, cara. Gabriel Cami. Túlio Sucti. Guihan. Aqui, ó. Anderson. Oi. Guihan. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Lacan. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Cami. Pronuncie o nome dele, ele se esforça um pouquinho, Guihan. Pelo menos. Guihan Julson. Guihan. E Marcelo Silva. Bom dia. Bom dia. Chegamos aqui no aeroporto Pinto Salgado. Bom, esperando só um mochilinho. Cami de cabelo cortado. Tudo com fome. Muito. Todo mundo esperando suas bolsas. Sente a vista do apartamento. E aquela big frame. Beleza. Os carros passando ali embaixo. E o mar. Já é. Barquinho. Mais barquinho. Outro barquinho. O cara velejando ali, ó. Collisions with such bodies. Asteroids.
estamos aqui. A gente não almoçou ainda. Já são, eu acho, aqui, ó, 2 da manhã. Não jantamos também. 2 da manhã. Estamos talvez com um pouco de fome. Todo mundo está reclamando, mas foi tranquilo. E lá que é rindo. E lá que está aqui rindo. Tá rindo. Lá que é. O voo foi tranquilo, a não ser pela parte da nuvem que queria derrubar a gente. A gente tava descendo, tinha uma nuvem muito puta. Ela tava balançando o avião bastante, mas foi até tranquilo. Outro Laker, e foi... azul. Tava o tornado passando, mas foi até tranquilo. 3 horas de viagem, coisa rápida, deu pra assistir Robocop. Robocop. Filmar uma bosta. Filme ótimo. É novo, o novo, né? É o novo. Novo. Mas é ruim do mesmo jeito. É. Mas é isso, então. É. A Avianca, trazendo emoção pra Avianca, vocês. Como era o logo dele? Esqueci o negócio. Pô, era tipo Avianca obrigar, sei lá, tá ligado? Era um negócio bem podre, né? O negócio da Avianca. Mas pelo menos teve um sanduíchezinho. Ó, oh, melhorou o lanche do avião, hein? Nessa Copa, hein? Nem padrão FIFA. Nem pagamos nada. Padrão FIFA não foi? Padrão FIFA. Só pagamos uma passagem só. Mas padrão de resto. FIFA. Meu braço tá doendo um pouco, porque eu não tô acostumado com isso. Aqui o Pada tá chegando aí. Pada. Lindo comer, né? Já comprou pra ele, né? Já são 3 horas da manhã já. Passou uma hora de ir caminhando. Estamos aqui, 3 horas da manhã. 3 horas da manhã, Rebs. Como? Você almoçou, Rebs? Hoje? Não. Jantou? Ah, nem posso pra falar. Não tem. Nem posso pra falar. E estamos chegando aqui no shopping. No shopping. Mas. Shopping, né? Eu não tô ouvindo shopping. Não tem shopping. Vou encerrando por hoje, só tô tomando aqui. Eu como alguma coisa logo. Valeu. Falou! Ih, começou a gravar que eu vi que a luzinha vermelha acendendo. Quando começa aqui. Bom, agora são 5 horas da manhã. Tô dando continuando um vídeo, achando um lugar pra comer. Talvez seja legal aqui. Acho que. Tirar uma foto aqui agora. Mais um, Camille. Uma foto, pode ser? Foto do Camille. Segura aí. É porque faltou a minha, mas. Lonely speck in the great enveloping cosmic dark. In our obscurity, in all this vastness, there is no hint that there is anyone who will come and save us. Aí o Tulhão. Aqui, acabei de acordar, são 6 horas da manhã. Pode ver como o som tá. Cara, maravilhosa essa vista. Maravilhosa. Olha como a do Rex, como tá bem arrumado, tá bem. Bem. Só um pouco torta, eu acho. The Watch Dogs, não. Já, o Red Dead. Eu acho que está assistindo algum programa aí. Tomar um banho agora, tomar aquele café da manhã. Maroto. E é isso. Um abraço, valeu.